Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Eu me chamo Paula Gadelha e eu voltei aqui hoje para falar para vocês, para avisar que a promoção do Banco Inter com o Duo Gourmet continuou. Então, é mais uma oportunidade para você que ainda não fez a assinatura do plano anual fazer enquanto essa promoção continua. Desde o dia 30, o valor da assinatura anual do Duo Gourmet, que é o que dá direito a gente fazer o upgrade do cartão, que é um cartão normal, para um Mastercard Black, ele sofreu um reajuste no valor de R$ 100. Deixa eu mostrar aqui para vocês no site. Então, ó, a gente está aqui no site do Duo Gourmet, que eu estou mostrando para vocês aqui. E quando a gente clica logo aqui, ó, no Ver Planos, o valor foi reajustado. Antes, esse valor da assinatura do plano anual, que dá direito ao cartão Black, era no valor de R$ 350. E você usando o meu cupom saía por R$ 320. Atualmente o valor dessa assinatura no plano anual subiu R$ 100, mas você ainda pode continuar usando o meu cupom de desconto, que é PAUGAD6, para ter R$ 30 de desconto na assinatura desse plano anual. Então usem o quanto antes, porque esse reajuste é um indicativo de que a promoção está sendo muito procurada pelas pessoas, né? É a lei da oferta e da procura. Quando tem muita gente procurando, os preços normalmente tendem a subir. Então, se eu fosse vocês, aproveitava que a promoção continuou, né? Porque tudo indicava que ela ia ser encerrada no dia 30 de junho, e assinava logo esse plano para pedir logo esse upgrade do cartão e também pedir os adicionais do cartão, assim como eu já fiz. Então, se você quer fazer isso, se você quer ter acesso ilimitado às salas VIPs, assiste esse card aqui que eu vou deixar, usa o meu cupom, que é PAUGAD6, e faz a assinatura do plano anual do Duo Gourmet, que agora tá R$ 100 mais caro. Então, quem pegou o meu aviso aqui que a promoção ia encerrar, ainda bem que não encerrou, mas quem não aproveitou com o preço antigo, aproveita enquanto a promoção continua. E se você quer ficar por dentro dessa e de outras notícias, a gente vai estar compartilhando sempre aqui no nosso canal. Então não deixa de dar um like aqui nesse vídeo e se inscrever para estar sempre acompanhando. Ativa o sininho também e compartilha com as pessoas que você acha que vão curtir esse tipo de conteúdo. Um grande abraço!